Nerdbox está no ar mais uma vez. Hoje nós temos um programa bacana aqui que a gente vai tentar reunir, né, alguns filmes. Não vou dizer nem a quantidade, talvez sejam 10, talvez sejam 15, talvez sejam 20. Mas a gente vai reunir alguns filmes aqui hoje para comentar da espera, já que estamos começando 2022, Polly e Pamela. A gente trouxe esses filmes para a gente falar um pouquinho sobre eles, né? Sobre as expectativas, né? Sobre Expectativas e se é o que uma. esperar, né? Exato. Se é uma gama boa de filmes, se não é, né? E aí a gente vai. Vocês querem começar? Ou vocês. A gente pode botar uma surpresa, quem sabe no final aí, para ver se a gente também consegue. Alguma expectativa que a gente queria ver esse ano e não apareceu. Tiveram muitos filmes cancelados esse Isso. ano, foram prorrogados para o ano seguinte. É. Muitos filmes da Marvel também. Vários. Pós-pandemia, a gente teve alguns sucessos, entre aspas, que poderiam ter sido melhores se não fosse a pandemia, mas floparam em questão de bilheteria. Por conta que a pessoa estava E com medo, porque né? Última. muitos filmes foram para o. Mais. Aí. Muitos filmes foram direto para o streaming também, né? Isso. Eles iriam Foi. sair no cinema, mas por causa da pandemia, Prejudicou um teve que pouco sair direto em streaming, e aí prejudicou um financeiramente. pouquinho financeiramente também no próprio cinema, né? Ele tinha uma quantidade de pessoas para entrar na sala, então acho que tudo isso prejudicou muito a indústria do É cinema, dos verdade. filmes esse ano. É verdade. O ano Scarlett passado. Johansson O ano que. passado, viu? O ano passado, Nós chamamos verdade. de Porque 2022. começo do ano a gente sempre se confunde, né? Scarlett Johansson que o diga, né? Ave Processou até a Maria. Disney, né? Por Ave conta do Maria. Money. O pessoal ficou decepcionadíssimo, né? Ficaram Com um dos. pistola. É, olha, eu disse que esse programa era meio surpresa, porque a gente também está falando dos filmes ruins de 2021. Né? Já começamos falando de filmes ruins de Então vamos 2000. focar nos de E 21. Não, 2022, mas tudo né? bem. Lembrando que este programa está também, né? Estamos aqui na Leve Liberdade, no YouTube, no Spotify. E lembra de seguir a gente lá no No Instagram, Instagram. nosso canal lá, tanto TV Liberdade Quanto quanto Nerdbox. Nerdbox, que aí dá aquela força para nossa comunidade crescer Nerdbox. cada vez mais viva, forte E tá e ao crescendo, infinito e né? além, E né? tá crescendo. Tá Ao sim. infinito e além. E Eu vou perguntar antes para você. Então, tá esperando alguma coisa assim, muito? para Sim? 2022, Batman. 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 Certo. Meu hype tá em Batman. Batman. Com Robert Pattinson. Ixi. O vampirinho, né? É? Ipa, mano, O tá meu esperando alguma coisa? é Batman também. Batman também. E The Northman. Esse eu não. É um Eu acho que eu não filme. botei nem na minha lista, eu coloquei. Ele é um filme sobre os Vikings, né? Mas ele tem uma pegada mais de terror e tudo mais. É com o mesmo diretor da Bruxa. Ih, isso é pesado, hein? Então, acho que o Batman e ele estão fazendo minha cabeça por enquanto. São dois filmes realmente, pelo diretor, né? Roteirista e tal. Sim. Terrorzão. Não é isso ou não? E ele é uma pegada assim, suspense, mas eu acho que o trailer não entrega muito, mas eu acho que vai ter sim um E é meu terror aí. viking mitológico, é? Ele passa na época dos vikings, dos reis vikings, e é uma pegada Bacana. mais de histórica, só que eu acho que vai ter sim um conteúdo sobrenatural, né? Mitologia nórdica, no Sim, caso. vai ter mitologia nórdica também. Alguma coisa Então, relacionada com mais histórico ou você acha que eu acho que vai ser um pouquinho dos dois. os dois? Porque quem assistiu A Bruxa sabe que o diretor ele gosta de fazer Mesclar, né? esse jogo. Inclusive no filme A Bruxa ele pegou relatos reais, né, da Inquisição, Sim. e transformou em falas no filme. Então ele gosta de fazer essa conexão entre a fantasia e o E o real, e réu. aí colocar no filme. E eu acho que isso é o que torna tão assustador os filmes dele, né? Que E o você início era o fim, né? É, é. Você consegue trazer os filmes dele para o mundo real, não fica só No imaginário. no imaginário isso. Você assistiu, Bruxa? A Bruxa, Assistiu? sim.
Eu fiquei confusa, mas... né? É porque eles usam... Na Bruxa, eles usaram uma linguagem arcaica, né? É. Então, eu acho que ele... Aquela comunidade isolada e tal, né? Eu acho que ele vai pegar um... Vai fazer bem parecido, porque pelo trailer tá bem... Pesado. Muito, tá muito bonito o filme, a fotografia do filme. O Skarsgård é o que vai fazer o protagonista do filme. Né? Quem assistiu o True Blood, ele é o Eric. Eu não assisti True Blood. Ele é o Eric. Qual dos três? São três irmãos, né? Ele é o loiro. Ele é o louro. Não é o Bill, não. Não, ele é o mais alto. Ele que fez o Tarzan também. Ah, sim, agora eu sei. Tá, agora sim. O filme ruim que ninguém assistiu. Eu assisti no cinema. Que pena pra você. Pois é. É aquele com a Margot? Isso. É esse mesmo. E aí, ele tá fazendo... Ele tem a testona, né? Aquele negócio que foi ele, né? Tipo, nunca prestei atenção na testona. Não, mas disse que os caras tiraram onda dele, né? Foi por causa disso. E aí... Não ele... foi nem por causa do filme, sim. Foi por causa dele. Por ele. Pelo ator. E aí ele vai fazer o personagem principal desse filme. E ele tá muito bem. Tá muito corporalmente. Ele já tava forte, né? A expressão corporal dele tá muito... Tem uma cena que ele banhado em sangue, que é muito forte a cena. Então... Muito, muito bom. É, então já foi um, né? Dois. O Batman agora a gente pode falar. Não, Batman, mas vamos segurar. É, algum assim de cabeça assim, tirando o Batman... Doutor Estranho no Multiverso da Loucura. Certo, também tá na lista, então. Que tamo entra também lista. Um pouquinho no terror, né? É. Vai ter uma pegada. Vai ser um pouco assustador. Bom, como esse programa vai? A gente já pode entrar no Doutor Estranho. Como esse programa vai. A gente já assistiu, né? Homem-Aranha. A gente já comentou Homem-Aranha. A gente já comentou Homem-Aranha. Com spoiler, sem spoiler, papapá, aquela história toda. E no final do filme tem o famoso trailer do. Do Doutor Estranho. Não seria um trailer, seria um teaser. É um teaser, né? Que ele mistura um pouquinho lá do filme com o que vai acontecer. Sim, né? Sim. Então mostra que é um negócio que vai ser muito louco, realmente o título vai trazer. Faz jus. A gente acredita, né? Que vai fazer jus ao multiverso título. Da loucura. Vai ser muito doido mesmo, porque. Tem a Wanda, né? A Wanda lá no filme. Eu achei que a Wanda ia enlouquecer nesse filme. É, tudo pode acontecer. Mas eu acho que o nome Multiverso da Loucura é porque vai misturar, né? E eu acho que ele vai levar o telespectador até ficar sem entender o que realmente você está vendo. Até pelo personagem que a gente viu no finalzinho do trailer, que eu não vou dizer aqui para não dar spoiler. Não, pode ir, que eu vou estar. Já tem. Já viu. Tá. Doutor Estranho Supremo. Eu acho que por conta do Doutor Estranho Supremo que vai... Que tem um pouquinho lá no Orif, né? Strange, ele vai pedir a ajuda do Doutor Estranho Supremo e da Wanda. Então... É complicado. Então, coisa boa não vai dar. Coisa boa não sai, né? Não é muito coisa confiável. Coisa boa não vai dar. Eu passei essa semana 1h30 conversando sobre o multiverso da Marvel, menina. Principalmente relacionado com depois muita de Homem-Aranha. Muita coisa, né? É muita coisa, gente. Não dá pra você esperar. Assim, vai ser uma coisa muito surpreendente. A gente tá esperando realmente que seja, pra não ser esse ano como foi... Né, o próprio Homem-Aranha. O próprio Homem-Aranha foi um negócio absurdo, né? Foi realmente surpreendente. Mas a gente tem que estar ciente do que pode acontecer no universo da Marvel ano que vem. Quer dizer, este ano, né? Então, o Doutor Estranho e o Multiverso da Loucura é uma coisa que vai ser muito bacana. E o universo Marvel, ele tá grandioso, né? Tá no gigante, né? Então, tá se expandindo cada vez mais, né? Chegou um convidado nosso aqui, que ele veio principalmente também, né, para falar sobre Homem-Aranha. Já falou Homem-Aranha com a gente. E agora ele vai entrar pra gente conversar um pouquinho sobre esses lançamentos do ano deste ano de 2022. Caju Nerd pode entrar aqui no nosso podcast. Começo de ano, a gente sempre fica pegado ao É demais, anterior. é demais. É demais. Acho que é uns 2 meses para você poder se adaptar. E aí, né? Caju, como é que está? Até erra a data. Tudo certo, Caju? Tudo certo, pessoal. Tudo bom? Tudo bom? Boa tarde, Pam. Boa tarde, Polly. Boa tarde. A gente tá falando aqui sobre as expectativas. Boa noite. Bom dia, boa tarde. Ela deu bom dia para mim, sendo noite já. E a mim, né? Também. E a outra. Todo mundo tá meio zoado agora. É o seguinte. É o universo da loucura mesmo. A gente tem uma listinha de filmes e a gente colocou alguns filmes aqui. Para começar, você tem algum que tá esperando muito, Caju? Então, que esteja esperando muito? The Batman, né? Puxa! Unanimidade. Isso. Batman é o filme mais aguardado para 2022 aí. Tem outros, né, que a gente, depois do vídeo, vamos falando aqui. Falando pouquinho. The Batman, certo. Então, Avatar 2.
Rapaz, Avatar 2. Será que sai? Sai. Tá pra 16 de dezembro de 2022. Nossa. Porque esse filme tá... pro finalzinho, mas tá. Desde 2015, tá, né? Tá baseado. Mano. São 10 anos, cara. Empurrando, 10 empurrando, anos. Empurrando. É, até comentei com o Ramon, é porque eles querem a tecnologia, né? É tirar o 3D, não... Sim. Precisar do óculos pra assistir. Em busca da batida perfeita. Isso. Eles querem, querem inovar, né? Novamente, né? Porque o primeiro já foi... Um impacto, quem, né? Quem assistiu o primeiro Avatar no cinema, foi uma sensação incrível ali. Brilhava, né? Saltava. Nunca visto ali. Antes, nunca, né? Visto antes. Então... Ele está tentando trazer um novo marco para o cinema. Porque ele não pode lançar o James Cameron, né? Diretor, super aclamado, a gente sabe que ele... Perfeito. Não é isso? Então ele tem que trazer algo que realmente diga, não, aqui é um ponto de mudança do cinema, como foi o primeiro. Sim. E como são os filmes, normalmente, do James Cameron, né? Sim. Normalmente, assim, não é uma regra, mas... Sim. Né? Não, mas... os grandes filmes dele sempre foram marcos, né, na verdade. Então... E esse filme aí do Avatar foi gravado 3 ou 4 no mesmo tempo. Ou seja, se não for bem na bilheteria, né? Perdeu. Provavelmente eles vão colocar aí nos streams. Nos streams, né? Que agora é a saída do pessoal que tá dando errado, né? É isso. E às vezes bomba no stream e não bomba no cinema, né? Viva Negra foi um deles. Mas Viva Negra bombou no cinema? Na Disney. Bombou na Disney? Foi. Bombou? Sim, bombou. Poxa. E a gente falou no vídeo passado também sobre o Warcraft, né? Que sim, no Warcraft cinema também. Ele flopou e quando foi pro stream ele tá bombando. Bombou. Até Até agora na Netflix ele tá em alta. Tá em alta. O da Viúva Negra é tanto que a Disney não quis pagar ela o cachê. Reembolso, sim, né? Sim, sim. Porque foi pra lá sem acordo, não foi? Negócio assim. Não, foi tudo... Foi legal, mas ela achou... Corretos, mas não passaram a parte dela. Ela... Por isso que ela passou. Ah, malandragem, né? É. Malandragem. Certíssima. Processo. Nós temos aqui um lançamento que este tem aquela parte mais íntima, assim, mais nostálgica, que é o Indiana Jones 5, né? Sim. Eu acho que agora ele vem de cadeira de roda, né? Vem na cama de UTI. Na cama de UTI, porque ele tá com... Provavelmente vai ser a passagem de bastião, né? Como já aconteceu em vários filmes com Harrison Ford. Né? Foi o Blade Runner, fez o Star Wars, que ele passou o bastião pra outra turma. E provavelmente nesse... Passou, né? Mas não bastou. É. Vai passar o laço. Ou o chapéu, né? O chapéu. O chapéu. Mas veja, o último, Polly, se você assistiu o último? Tem tempo, né? Aquele, o rei da... Foi? Isso, da caveira de cristal. Tem isso. Muito tempo. Foi, ele tentou passar. Ele tentou. No Brasil, né? Isso, tem uma passagem no Brasil. O Sheila... Era pra ser o sucessor, né, dele. É que foi um cara que flopou, né? É um ator flopado. Ele vinha em alta, né? De isso. Ele vinha e realmente ele... Porque ele começou a ter uns comportamentos... Eu aposto muito que esse Indiana também, Jones, né? Deve vir uma protagonista mulher. Porque eles estão falando que esse novo filme vai se passar na década de 80 para 90. Ou seja, já estão querendo atualizar a franquia, sim, né? Como mundialmente falando. Que já é hora, né? É. Mas será que dá certo? Não sendo preconceituosa, mas querem fazer isso com Piratas do Caribe. Tirar o Johnny Depp para colocar Margot. Eu acho que não vai dar. Piratas certo. Do Caribe sem Johnny Depp não é Piratas do Caribe. Pode fechar a franquia, né? Como disse. Se ele não atuar, pode encerrar, porque não... É, eu acho que Indiana Jones, ele realmente... Eu não tô esperando muito. Porque eu esperei muito do Reino da Caveira de Cristal e... Foi decepção, aquela, né? Decepção. Mas, inclusive, o CGI era muito ruim, né? É. Esse filme, na verdade, esses filmes, tipo... nem tá na lista, mas Predador, que tem uma história dele refazer um remake e tal, né? Sim. Predador, mas eu não entro mais nisso. Predador, Exterminador, entendeu? É muito difícil, os caras não estão conseguindo. Não estão acertando, né? Não tá acertando. Exterminador foi caindo em decadência. Gênesis, aí veio outro pra desfazer o outro que foi feito, hein? Mata o John Connor lá no início, a Sarah Connor. Torna fica... vilão ele. E o penúltimo que tornaram ele vilão também. É. Horrível. Foi o penúltimo filme, né? Tipo... Então, como a gente tava falando de filme ruim, vamos falar de filme bom. Missão Impossível 7. Tom Cruise arrasa. Claro. Tom Cruise. Tom Cruise arrasa. É tipo isso. Se não Missão tiver Impossível. Tom Cruise, Missão Impossível, não é Missão Impossível. 30 de setembro, não, quem é quiser esperar. Impossível. Não. E sem falar são que vai ter o Top Gun, né? É. O Maverick. Top Gun. Porque Missão Impossível é uma sequência, até eu acho que a gente tava conversando, não sei com quem a gente tava conversando, se era com o Caju, era com alguma das meninas, era que ele consegue se manter
sabe, assim, como 007, né, consegue se manter em alta sempre ali. Sim. Os filmes são bons, ele consegue, né, mesmo através, você sabendo qual o que... É, não é que é um roteiro batido, mas você sabe qual é a premissa já, né? Sim, sim. Você entra sabendo qual é a premissa. Ele não se destruiu não, como Velozes e Furiosos, por exemplo, né? Que virou outra coisa, exatamente. Outra coisa. Ele consegue manter a originalidade ali dele, do que ele é. E, poxa, tem Tom Cruise, né? Tem Tom Cruise. Quem não quer ver Tom Cruise? Correndo, pulando, pulando, é ele mesmo que faz. Não, eu veria Tom Cruise sentado fazendo nada, olhando pra mim assim. Era o que televisão. Com certeza a distribuidora, né, o 007, queria ser, mas não conseguiu fazer. Sim. Só conseguiu fazer agora no último filme, ser um pouco ousado, né? Quem já assistiu deve ter visto. E olhou pra franquia e disse, poxa, vamos melhorar, né? Porque a gente já tem um cara aqui que já tá fazendo bastante tempo. Isso é copiar algumas coisas, né? É verdade, né? O que, é que vocês acham aí do 007? Missão Impossível. Ah, perfeito. Tom Cruise, acho... perfeito. Tá esperando? Ele nasceu para o personagem, assim, como o Robert Downey Jr. e o Hugh Jackman. Uhum. São... Você falou um negócio. Sabe, sabia que o Tom Cruise foi um dos primeiros cotados a fazer o Iron Man? Né? Foi. Podia falar certo sobre isso depois, né? O Missão Impossível também, até o filme dele, o pior filme do Missão Impossível, ele ainda é bom. Ele ainda consegue agradar, dois, né? O 2, né? Eu acho o 2. É o 3, né? É o 3? É. Eu não lembro muito mas, bem. Mas assim, altamente mais ou menos. Mesmo ele consegue agradar, não mancha, né, a franquia. Então, é uma franquia que a gente pode dizer que ela é sólida. Sólida, é. E ela se mantém, mesmo no decorrer dos anos, de décadas, né, na verdade. Isso. Então, ela se mantém sólida, então é um filme confiável. Se você já assistiu os outros e gostou, eu acho que você vai gostar desse também. O Missão Impossível, ele estreou em 96. Foi. O primeiro Missão Impossível. Pra mim, o melhor. Ninguém? 96, né? Sem já falar estamos aí. Que esse novo, né, já tá gravando o último e ele tá sem dublê, né? Ele fez cenas, agora tem uma imagem dele com o avião, ele em cima do avião. Já teve a cena lá. Já teve, Mas é um avião mais portátil, tá ligado? Menor, e ele em cima do avião sem cima. É louco. Tipo o Willem Dafoe, né? Ele que grava... É louco. Não tem dublê. O Willem Dafoe, ele pediu, né? Uma das exigências dele foi fazer esse último Homem-Aranha sem dublê, porque eles que queriam sentir a emoção. Dos 66 anos, viu? Tá, vocês arrasou, vão... Arrasou, a gente falou lá no nosso plot, com spoiler lá no outro, né? E aqui nesse programa também tem spoiler, lembrando. Né? Aquela sequência que vocês já falaram também, aquela sequência entre o Homem-Aranha e ele, e o Duende Verde de combate ali no prédio, aquilo ali foi fantástico, fenomenal. O que o John Watts, que é o diretor, ele... fez os dois últimos filmes do Homem-Aranha sem nenhuma cena marcante de ação, tá ligado? Ele entregou no último filme, além daquela cena, a última cena que lembrou muito o PlayStation. Que é o jogo, tá, né? Em cima do escudo do Capitão América, né? E o formato da câmera ajudou muito, que é como do PlayStation. Um aqui, outro aqui. Aí deu um plano bem amplo pra ter o confronto. Ficou bem legal. Aí temos o Wakanda Forever. Wakanda Forever. Ah, o Wakanda tem aquela treta, né? Que é. Da atriz, né? Da atriz que não quer se vacinar. Que vacina, né? E já estão dizendo aí que provavelmente vai ser aquele ator que apareceu no primeiro filme daquela tribo distante, que eu esqueci agora. Lobo Branco, parece, coisa assim. Não o Soldado Invernal, é outro lá, que tentou tomar posse, mas barrou um pouco. O mesmo ator vai passar o manto para ser o Pantera Negra. E estão dizendo que vão ressuscitar o cara... Killmonger? O Killmonger. Eu achei que ele que seria. Ele tá no Arif. Podem trazer ele de Arif, como fizeram com o Doutor Estranho. Doutor Estranho Supremo, né? Mas assim, tem que ressuscitar ele, né? No caso... Não, mas tá vivo em no filme. Em outra realidade. Não, então, mas aí filme, é a premissa de porque todos vem, os filmes. Ah, é porque vem Multiverso da Loucura, né? Não, e a premissa de todos os filmes. Se você não viu o corpo morto... Ah, verdade, é verdade. Ele pode estar vivo. Principalmente em heróis. Principalmente em heróis. Se você não viu mortinho ali, tá assim. Quantas vezes Homem-Aranha e Homem de Ferro morreram nos quadrinhos? Ah, Maria. Agora, tem que assistir o Arif. Tá tudo intercalado. Quem achou que não estava, tá tudo... tá vendo que tem algumas ligações. Talvez não como esteja lá, mas se você
Pronto, quem vai assistir o Multiverso da Loucura, né? Pra poder entender. Isso, é. Isso. Você tem que ter a base de lá, né? Do What If, para você entender algumas coisas que vão acontecer. Talvez não seja necessário total, mas... No caso do Doutor Estranho Supremo, ele vai vir do momento em que terminou ele aprisionando o Killmonger e o Ultron. Isso. Numa bolha. Isso. Ali foi um feitiço que foi. Ele fez. Aí o Vigia e ele encerra. Fica lá, né? Pronto, o Doutor Estranho deve ter vindo naquele momento ter trazido o Doutor Estranho Supremo pra realidade dele. Dele. Da mesma forma, tira o Killmonger, que tá com as joias, uhum, tá aquela luta lá, o Ultron e ele pra pegar as joias, traz o Killmonger pro isso. Universo de Wakanda Forever 2, porque a Shuri... Tá, eu creio que, né? Ela não tem a capacidade de ser uma rainha. É complicado. Não, e a atriz em si negando a... Né? E no, a vacinar, a vacinar, né? É, ela, ao invés de ela honrar, né, o manto do ator, ela tá meio que sujando o filme com tipo, um empecilho do Covid, essas coisas, que era pra ser um filme mais tranquilo, tá se arrastando. E é bem provável que seja lá para 2023, né? Porque eles não começaram, tipo, começaram a gravação, pararam. Aí retornaram a gravação, mas sem ela. Tá só gravando algumas cenas. Sem ela. O Chadwick gravou alguma coisa? Não, eles não vão... Não chegou a gravar nada com ele, O irmão dele pediu, se voltar, se ele morresse, eles matassem ele logo no início do filme. Sem CGI, sem nada. Por respeito, eles, né? É. Em alguma história. E isso? Já tem mais vazada de um funeral, tá ligado? Que eles já vão fazer logo no início. No começo. É aí interessante, né? Porque o vilão vai ser fica o massacrando. Cara que matou o Pantera. Vai ser um vilão mais topado do que sim. O foi mostrado. E parece que é uma coisa mais voltada pro reino ali mesmo, né? Isso, vamos. Sim, sim. Fica mais, é mais local, né? Não vai ser tão global. E eu acho que o Killmonger, ele é um excelente... Seria muito bom se passasse um manto pra ele. Porque no final do filme do Pantera Negra, o primeiro, ele meio que ele se arrepende ali, ele começa a entender mais as ideias de Wakanda, né? Ele abranda mais um pouquinho as próprias ideias. Uhum. E ele lutou de frente, né? Ele bateu com o Pantera Negra, então eu acho que... E a forma física dele também. Ele é um Pantera Negra. Né? Em todas as características, ele é um Pantera Negra, só que não tem um manto. É. O Michael é do mal, né? Só que, exatamente. Ruim. Ele tem todas o manto do Vegeta. Exatamente. Ele é um anterói, né? Ele é um anterói, exatamente. E aí eu acho que seria fácil trazer ele pra... De anterói, de vilão, anterói, pra isso. Pra o herói ali. Com ele certeza. Começar a entender um pouquinho mais como funciona, né? Até exatamente. Até porque o T'Challa, ele abriu, né? O Wakanda pro mundo. Foi. Então, meio que as duas ideias... Conversaram ali. Ela, né? pode coexistir, né? É. Então vamos para mais Marvel. Eita, aqui só tá rolando Marvel. Thor, Love and Thunder. Né? Cara, esse eu estou esperando um filmaço, porque eu gostei muito de Ragnarok. Se eles pegarem essa onda do Ragnarok, junto com a Jane, né? Que é a. Que provavelmente é a que vai herdar o manto do Thor. Já não mandou tanto hype pra esse filme. Eu tô com a Polly. Yeah. Eu não tô. Eu não gostei de nada. Sabe, Ragnarok. Jane Fox. Vocês sabem qual é as HQs eles vão abordar, né? Sobre os deuses antigos, sim. Deuses novos. Sim. E a Jane Fox. Sobre a Jennifer, eles vão colocar ela com câncer, né? Aí tem aquele arco ela, todo sim, e tal. Se recuperar. O vilão... Ele é um dos maiores vilões, tipo, matador de deuses e tudo. Pois vai é. Ser o Christian Bale. Christian. Pois é. É, ele já deu uma imagem que ele vai ser o ceifador, uma coisa assim. Ceifador. Eu não sei qual o nome então, do cara, vilão. Por que vocês estão tristes? E sem falar que vai ter a escalação do Russell Crowe. Russell Crowe vai ser o Zeus sim. No filme. Tudo bem, vai ter o diretor que ele não vai Adin, ele não é dark e tal, é mais comédia. Ele vai brincar se um ele pouco. Transformar o Russell Crowe totalmente, a gente não reconhecer o Russell Crowe, tá ótimo. Falar que a questão do central do filme, né, nas HQs, posso estar falando alguma coisa errada, mas é que o Thor enfrenta o Carnificina não, o vilão lá, que é do Christian Bale, uhum. E o Christian Bale fala algumas coisas verdadeiras que o Thor não sente digno
do martelo do Thor, nem do Stormbreaker. Sim. Mas o Mjolnir já foi destruído, né? Não, mas ele pegou outro. Ele ficou com os dois martelos. Foi, o Stormbreaker no final, e o mas Mjolnir. Mas o Capitão não devolveu, na realidade? Não, mas... Não, ele o martelo? Sim. Mas ele tá com os dois martelos, tanto o Stormbreaker quanto o... Capitão devolveu as joias e o martelo. Ele levou sim, o martelo? Sim, na realidade. Mas aí ele vai ter uma ligação futura. Ele vai lá e pega. É dele. Ele chama. Ele chama e atravessa as realidades e chega na mão. O Stormbreaker, ele não tem o mesmo poder do Mjolnir, né? Uhum. É mais poderoso nas HQs, ele é mais poderoso do que o Stormbreaker. Aí o que ele faz? Ele volta pra Terra e vê que a Jennifer tá com câncer. Aí o martelo vai pra Jennifer e ela usa a roupa do Thor. Ela ganha os poderes do Thor. Enquanto o Thor... Num confronto ele fica sem um braço. Aí por isso que ele não consegue mais empunhar. Eles já estão tirando tudo dele. Daqui a pouco ele tá só ficou gordo, né? Daqui a pouco ele só tá tronco. Já perdeu o olho, já agora perdeu o braço. Ele perde o braço e utiliza o braço daquele. Lembra do. Daquele protótipo que é parecido com o de ferro, todo grandão, que solta um raio, sim, laser e tal, no primeiro top. Sim. Ele utiliza uma parte do braço daquele pra criar um novo braço dele. Entendi. Aí por isso que ele não tem 100% dos seus poderes. É. Porque foi dividida depois que ele... Mas isso vai ser, tipo, porque ele tá com o Guardião da Galáxia, né? Não, e uma o Guardião... Né? É. Não, isso é tudo especulação, é o que, né? O que acontece na HQ... Ah, você tá falando da HQ. Que acontece com a Jennifer. Aí a Jennifer, toda vez que ela se transforma em poderosa Thor, ela vai morrendo em poucos. É como se quando ela tivesse... Mas você acha que vai abordar isso? Vai. No filme? Já tem a Jennifer com câncer e tudo, imagens. Vai ser uma... E a Natalie Portman não gosta não de ficar repetindo personagem. É? Né? Então... Tem que ser coisa diferente. Tem que ter coisa diferente pra ela e fazer. E é praticamente passagem de bastão. É como aquela coisa. O Thor vai seguir... Tá passando mal, hein? Vai para Guardiões e ela vai tomar se tomar as rédeas já. Ser que, a nova Thor. Que tá poderia ser muito bem que ficou cogitada a Valkyria, né? É, mas... Poderia ser muito bem, que é bem mais carismática. Bem mais carismática. E eu acho que com o diretor, que a gente já conhece, que ele fez o Ragnarok... Eu gosto muito do Ragnarok. Ele não vai, tipo, no drama, não vai pegar muito. Não, Ragnarok é aquilo ali, tá é zoeira, tem que ser aquilo ali. Porque Thor não tem que ser levado a sério mesmo, não. Até porque nas HQs a Valkyria tem um paixãozinho com a... Um paixãozinho. Com a Capitã Marvel, né? Elas... um lance, né? Eles, além do soldado... Do... Máquina de Ferro. Sim. Tem um lance, sim, né? Sim. Máquina de Combate. Nas HQs, todo mundo namorou com todo mundo. Fechei a bagaceira. Todo mundo já pegou Homem-Aranha, já pegou Máquina de Combate, já pegou... Vamos lá, The Flash. Esse vai bombar, Flash. Hein? Vai bombar. Esse aqui, eu espero ter a mesma sensação que eu tive com o Homem-Aranha. Não vai. Tipo, eu espero também. Tá espero ligado? Também. Aquele momento nostálgico. Sim, que vai ter o cara... Ele vai ter Michael Keaton como Batman. Vai ter dois Flash. Vai ter dois Flash. Três Batman, praticamente. É. Três Batman. Vai ter... Não, é o Michael Keaton. Não, o Flash. Ben Affleck. Ah, o Flash... O Flash é, é o Ben Affleck, o Michael Keaton. O Ben Affleck. Provavelmente o menino, né? O comandante. O Pattinson. O Pattinson já tem confirmado que ele vai porque aparecer. Ele vai aparecer. Então, o assim... O Christian Bale não aparece. Tem que não. Acho que... Porque, não, não é porque ele já tá em outra franquia, né? Coisa. Então também. E o filme do Christian Bale, beleza. E até. Destoa muito também. Era. Caixinha, ele já tá ali, tipo. Isso, deixa aí guardado, por favor. Universo, o melhor filme de herói de todos os tempos. Deixa guardado. Se assim, todas as empresas, os diretores de filmes fizerem isso, eu gostaria muito que a DC fizesse um filme com todos os Coringas. Eu ia amar. Eu não queria ver isso, mas. Mas... Até porque pra ressuscitar o cara fica mais difícil também, né? Heath Ledger. Não, é isso. Não, mas faria um ator que parecesse bastante. Mas não tem com como, ele. Porque a particularidade do Heath Ledger é. Aquele Coringa não tem como trazer mais porque de volta. Porque todo Coringa tem o seu o porquê daquilo. Sim. Entendeu? E o ator também traz. A personalidade mostra, dele, o jeito dele. Todo mundo tem que ter um dele. Porquê. Exatamente. Bem. Tipo, o Loki funciona por conta da questão do. De cada um ser praticamente o mesmo, só mudando o personagem. E a gente não conhece nenhum dos outros Loki. É. A gente só conheceu no seriado, né? Isso. Além do Flash, vai aparecer a Supergirl. Isso. E só um pontinho, né? Ia ter a brasileira Bruna Marquezine. Ia estar tá escolhida, foi desfeito, né? Por conta do Covid e tal. Ia ser praticamente escalada. Se não, fosse... Não foi, mas... Ela foi escalada, só ia fazer o teste de elenco lá na Europa. Só que foi barrado pelo Covid e não pôde ir pra lá fazer o entendi. Teste.
Aí aquela menina que vai ser a Supergirl, sim, ganhou o teste e foi escolhida. Mas ela passou todas as etapas, passou. Só faltava o traje e lá. Só vestir a roupa e filmar, basicamente. Só que a questão do Covid e tudo. O Covid, mais uma vez. É. Atrapalhando. Cara, eu tô muito, muito empolgado com esse, pra ver o Michael Keaton como Batman, até porque aquele filme, Birdman, muito bom, não é? Já me trouxe muita nostalgia do Batman. Sim, porque ele é uma sátira, né? Ao isso. Ao filme de heróis. Si, né? Até a própria dele. E ao ator decadente, né? Que ele é. Sátira, ao ator decadente. Ainda então, é muito bom. Que ele ainda é. Mas, e Ramon, o que você acha que vai ser o vilão da saga? A gente já conhece. Então, que eu acho que vai ser um problema. Eu acho que pode ser mais um problema do que um vilão. Uma situação como foi o próprio. Por exemplo, pra mim, Homem-Aranha não foi. Não tem um vilão. Teve uma situação problema. É verdade. Teve uma situação problema. Então, assim, eu acho que Flash vai ter uma situação problema. Que eu espero que seja realmente algo grandioso, né? Como pra Flashpoint, quem sabe, né? Como, que é o Flashpoint, né? Que é o, eu espero ver coisas do Flashpoint, claro. Talvez o Batman, o filho, até o próprio, né? O pai do Batman, né? Esqueci o nome agora. Sim, sim, sim. Até o próprio pai do Batman, né? O The Walking Dead, né? Que é o... O Daryl. É isso. Pra fazer Morgan. Esqueci o nome do Norman, pai do Batman. É Norman. Norman. É Norman? É Norman... Morgan. Morgan? Daryl Morgan. É? É. Mas o nome do pai do Batman, como é mesmo? É o... Thomas Wayne. Thomas Wayne. E Thomas Wayne com pistola na mão, dando tiro na galera. Ele é o Batman, né? Que é o Batman que deu certo. A mãe do Thomas, né? A esposa do que Thomas. Que é a Coringa, né? É a Coringa. É a Coringa. Aí, a Coringa. Vai que aparece. Uma Coringa, é. Uma Coringa. Uma mulher aí. Olha aí. Aqui, né? Eu acho que quem vai atrapalhar porque o próprio filme é o próprio Flash. Porque, né? É. Tipo Homem-Aranha fez, mas né? Mas o Flashpoint é justamente isso. É isso. É uma busca do Flash pra descobrir quem matou a mãe dele, né? Isso. E aí ele acaba entrando em uma outra realidade, onde quem foi assassinado, na verdade, foi o Bruce Wayne. Isso. Né? E aí a mãe dele enlouquece, ela vira Coringa. Sim, sim. E o pai dele, que é o Thomas Wayne, vira o Batman. Isso. E melhor que quando apareceu o teaser, que todo mundo ficou enlouquecido no Premiere da DC, né? Anual, é que assim, quando apareceu os flashes, que eram o mesmo ator, a galera. E outra, né? Coisa, uma observação. Contrário totalmente aí, de Homem-Aranha, né? Que a galera não queria ver de jeito nenhum. Não queria ver o Tom Holland. Só pra ver os outros. A observação outros, é que num Homem-Aranha, no Flash, ele tá usando a roupa do Michael Keaton, todo estilizado. Com, sim. Tipo, ele utiliza o manto, mas ele utiliza as cores do Flash. Do Flash. Provavelmente aquele Flash é da realidade do Michael Keaton no futuro. E a Supergirl é de outra realidade, porque no Flashpoint, o Super-Homem não vai... É, ele cai na Terra, mas é preso pela União Soviética. Sim. Isso, ele fica defiando. Isso. É, fica magrinho lá. Fica magrinho, fica a questão muito, que o pessoal acredita é que ela também esteja na Terra e ainda não adquiriu os poderes. Eles podem usar a Supergirl como o personagem do Super-Homem, no caso, isso, né? Isso, a linha, né? É. Inclusive, o grande problema do Flashpoint é a guerra, né, entre a Atlanta... Sim. E as Amazonas, né? Então, eu acho que ele... pode destruir o planeta. Não, inclusive tem uma cena muito bacana no Flashpoint, que é, a gente já entrou no Flashpoint porque tem toda essa treta, né? Que é o Shazam chegando, né? O Shazam chegando e a própria Diana, né? Mata, né? Ela dá uma espadada nele mágica e a espada... E ela mata quebra. A mira, né? Não, mira, e ela joga o laço. Ela joga o laço e diz, como é que eu destruo você, praticamente, ela pergunta isso. Ah, não, ele tem um poder que eu chamo aqui e eu me transformo, e eu não sou eu. Aí ele diz, Shazam. Então fala a palavra, ela é Shazam e aparece um menininho. Ela toma menininho. São sete meninos. Ela que mata a Mira, que é a esposa do acampamento. Mera. É fazer porque bem assim, né? Então é mandou teu na terra de Godá, só vai, mata ela tá Flash... guerreira mesmo. Ela tá intemíssera. Não, ela tá querendo dominar o mundo, na verdade. É porque fica, tipo, a Terra, o mundo terrestre, assim. Isso. E aí, Atlanta, guerra civil, que é a, né? Guerra, entre a guerra, é a água, né, no caso. Dos dois. Isso, e Atlanta. Mas o motivo da guerra foi traição. Traição. É. Foi que... Sim, do Aquaman com ela. O Aquaman se envolve com a Mulher Maravilha, e relações. A Mera... Isso. Tenta... Porque é isso. Mas é porque aí, tem uma O Aquaman é um vagabundo, né? Não, na verdade, ele não trai. Todo mundo sabe que ele vem pra Terra pra se juntar com a Mulher Maravilha. É um vagabundo. Pra ter, né, fazer a relação. A juntar as espécies. Política, né? Política.
Só que aí a esposa dele fica pistola, né? Fica com muito ciúme e ela vem tomar satisfação. Mas nas HQs ele trai ela. É, na animação tem 4 de novembro. Né? É isso aí. Cena. Então, 27 de maio, temos John Wick 4. Uau. John Wick 4. Esse filme é um filme que John Wick 4, ainda brigando o cachorro. É tipo assim, John Wick 4. Já sabemos o que esperar, né? Não, é. Não tem nem o que comentar. Mas pequeno... Tipo, o terceiro filme foi bacana, foi que ele saiu da sociedade dos assassinos e tá uma espécie de fênix, né? E ele com o cara que fez o... No Matrix, o... Esqueci agora, o moreninho, que também retorna agora, que era o... Ele... Moreno era o do submundo. Não, é o cara que fez o Morfeu, né? O Morfeu, isso, o ator. Ele caramba, esqueci o nome do cara aí. Eu também. Ele vai voltar depois do submundo aí, com querendo quebrar o... Lawrence Fishburne. Isso. Ele vai... Mas aí é fácil o nome dele. Ela é fácil, nem tão. O John Wick 4 vai ser praticamente uma espécie de vingança, né? É, uma vingança. Vai atrás... Eu tava lembrando o Lawrence da Arábia. Lawrence da Arábia lá no filme. Alguma coisa assim. Lawrence da Arábia. Eu quase sai Nick Fury aqui também comigo. Quando Nick Fury tá lá? Mas é um filme que já tem confirmado, né? O 5, 6, já é na trilogia. E é o John Wick, né? É. Vamos aguardar aí vários efeitos especiais. É tanto que a galera assistiu Matrix pensando no John Wick. Não assistiu nem no Matrix. A galera mais jovem, né? Pensando no John Wick, não no Matrix. Eu assisti o Matrix por causa do Matrix. Mas a galera que assistiu Matrix assiste por causa do John Wick hoje em dia, né? Porque o Keanu Reeves está muito em alta, né? Ele, de repente, ele... Sempre, né? Sempre. Não, ele deu uma baixa muito, assim, depois de Matrix. Ele fez filmes bons e tal e tal. Mas fez muita coisa ruim. Ele começou a fazer umas pancadas ruins danadas. Aí veio o ápice dele, foi aquele filme do Samurai, né? Que era Os 47 Ronins. Sim. Muito ruim, a gente pode falar aqui tranquilamente. Sabe qual é o melhor muito filme ruim. Dele? A participação lá em Bob Esponja. Não, então. Eu amo. Ali ele já era ícone. Então, quando ele apareceu em coisa, ele já tinha feito John Wick. Na verdade, ele foi voltando com os memes, né? Com os memes, exatamente. Ele é negou fazer um filme da Marvel. Foi, mas agora ele tá aceitando aceitou tudo. Aceitou fazer o do Bob Esponja. É porque ele tem mas muitas questões... Mas ele já tá de olho na Marvel, né? Então de olho nele, na verdade, né? Ele tem muitas questões psicológicas. Isso. Também ele sofreu muito, então acho que teve um período da vida dele que foi um pouquinho mais sombrio, né? Ele fazia filme bom mesmo, sombrio. Ele fazia filmes sombrios bons. Sombrios bons, né? O melhor amigo dele era o irmão do Heath Ledger, tá ligado? Sim, era o... Do Heath Ledger, não. Do que fez o atual filme do Coringa. O Joaquim Phoenix. É, era o amigo dele que morreu de drogas, o irmão do Joaquim Phoenix. O irmão Phoenix, do Joaquim Phoenix. Morreu de drogas, era um parceiro. Aí depois foi a mãe que morreu de drogas, e depois a esposa dele ficou depressiva. Não, é lasca. Aí pegaram o cachorro dele e ele ficou muito puto. O social dele foi muito foda, tá ligado? Aí ele se afastou por conta disso. Desse lance todo. Ainda pega um cachorro dele, né? Aí ele tem isso, né? O cachorro dele tá até hoje, ele se vingando de todo mundo. Mas qual é o próximo? Não, acho engraçado o John Wick só voltando, porque assim, ele começa numa premissa tão tola, né, assim, um negócio tão besta. Não, mas pra você ver o que uma gota d'água pode fazer, não, né? É. Às vezes você tá ali, pronto, prestes a explodir, alguma coisinha aconteceu, você... É uma forma, a premissa dele, de apresentação do personagem é tão interessante que você começa a gostar do filme, porque ele está apresentando um cara que é um assassino, que todo mundo tem medo, mas que tava adormecido. É. Né? Tentando foi levar uma vida normal. Né? E outra coisa, uma curiosidade aqui é que o diretor da franquia do John Wick foi o cara que era o chefe do dublê no filme Matrix. Ele fez todas as cenas de ações. Sério? Tudo. É, o mesmo diretor de John Wick era o chefe do arte de dublê. O Keanu Reeves só concordou em voltar e fazer esse filme por conta do convite do cara. E outra coisa, a ideia toda do John Wick, o dublê ofereceu essa ideia para os irmãos Wachowski fazer. A do John Wick? Do John Wick, para eles fazerem. Certo. Só que o Wachowski estava com 6, 7, 8 planejando. Sim. Já. Aí eles cancelaram e indicaram o cara para a distribuidora, a Warner. Aí ela aceitou e fechou com o Keanu Reeves. Entendi. Ou seja, foi tudo uma amizade aí. Já conhecem, né, o cara, né? E outra diz que ele coisa. Entregou uma parada na gravação.
um objeto. Esqueci agora, eu vi e esqueci, infelizmente. Mas a questão deu pro cara de... Ah, o relógio. Isso. Ele deu um relógio se pro, a gente pra for equipe. Rolex. Aprofundar... O Rolex, o negócio do Rolex. Eu soube também disso agora. Ele deu o Rolex, cara. O Rolex vale $40 mil. Pra todo o pessoal. E sem falar que no Matrix, o cachê dele, ele dividiu pra todo mundo. É. Ele finalmente dividiu pra o pessoal de dublê. Porque na época, né, no Matrix, ele não tinha... Ele não fazia cenas, tá ligado? Uhum. Os dublês faziam. E agora o Johnny ele faz. É. Ou seja, ele mudou ele esse... Ele é bem caridoso, o Keanu Reeves. Ele acha que dinheiro tem uma questão filosófica dele e tal, que ele é bem de boa. Esse povo que tem muito dinheiro tem questões filosóficas de dinheiro. A gente que é pobre, né? A gente precisa. Filosoficamente eu quero. Ele sabe onde o sapato aperta, porque ele já passou necessidade. Sim. E assim, acho que ele tem uma visão muito de... Como ele já perdeu muitas pessoas que ele amava, ele tem uma visão muito... Do mundo, né? Tipo de bens materiais, assim, ele não... Então ele vai lá pegar essa visão desprendida e matar todo mundo em John Wick 4. Mas se a gente voltasse um pouco em John Wick, se juntasse Matrix e John Wick, a gente pegando alguns detalhes, estudando de verdade John Wick e Matrix, eles se cruzam. Cruzam sim, porque é uma sociedade secreta, é um mundo paralelo. Praticamente é uma cópia, só que... O subtema dali é o crime organizado. Né? É, isso. Mas é muito semelhante. Mas é o uma... Morfeu, que é o da classe, que tem a resistência, tá ligado? Relacionado à Matrix. Sim. É tudo... Interligado. Homem-Aranha no Aranhaverso 2. Bem, já está para dia, 7 né? de outubro. Uma prévia, a Pauli deve falar sobre Você mais viu sobre a isso, prévia? Né? Não. Não viu o teaser de Homem-Aranha, você que é apaixonada pelo Homem-Aranha. Então, vai, aparece a Jim Stacy, né? Vai, aparece assim? O Miles Morales, na verdade, a Jim Stacy aparece no portal e o Miles Morales aparece. E outro que vai ser o vilão desse filme vai ser o Homem-Aranha de 2000 e pouco. O Homem-Aranha do Futuro, que é quem vai dublar é o que fez... É aquele Homem-Aranha do desenho lá? Do que a gente... Eu tinha um desenho... É um aranha, esse aranha é do futuro, é 2035, uma coisa assim. Deve ser super tecnológico. Ele no dessa, final né? do filme do Aranha-Verso não aparece, o cara, né? Tá ligado? Ele vai ser o vilão desse novo filme, desse novo Aranha-Verso. Ah, é aquele que ele desenha a Gwen? Que ela disse, eu também senti sua falta, Miles. É. Ah, eu vi. Então. Você tá viajando. É, a Gwen Stacy ali é a prévia do, porque do novo você Aranha-Verso. É o Aranha. E outra coisa, nesse, no último ele tava com 12 anos, coisa assim. Nesse ele vai estar com 16. O Miles Morales. É, o Miles Morales. E eu aposto que ele já coloca alguma coisinha no universo do Tom Holland. Uhum. Ele solta alguma coisinha. Certo. Porque eles vão de novo mexer com a realidade para claro, do Aranha-Verso, né? Entendeu? Aranha-Verso. Aí já estão... Provavelmente vai ter alguma consequência lá do filme que quem vão sabe, abordar. Quem sabe ele não é o novo Venom, né? Também, né? Eu não espero muito do Venom, mas... É. Eu acho que o Homem-Aranha 4 do Tom Holland vai ser o Venom. O Venom, né? É. Será? E sim, outra coisa, uma notícia bombástica aí, o Daniel PK... É o que... É um... O tem um RPK, fórum, né? Né? RPK, desculpa. Falando é o RPK. Bem, ele falou nos fóruns que a Sony e a Marvel já estão estudando a continuação do Homem-Aranha 4 com sim, o Andrew Garfield. Foi. Espetacular Homem-Aranha 3. Verdade. 3, no caso, né? Véi, ele acertaram tudo do Homem-Aranha. Soltando o que foi vazado, ele acertou tudo. É um cara que tem credibilidade nesses fóruns e é praticamente alguém que deve ser de dentro do estúdio que ali. Fica soltando, é verdade, né? É, com certeza. E sempre tem, né? E outra coisa, no filme X9. A gente vê que o Andrew Garfield tá com aquele... Querendo voltar. E eu acho que o Toby tá morto, né? Mas acho que o Toby Maguire vai ter o quarto filme não, dele também. Não, a questão vai, que sim. O Daniel o tá mal. Falou nesse fórum também foi que a estrutura que eles fizeram pra o Toby... Isso é um spoiler, tá ligado? E se você quiser, quem tá assistindo desde já desde eles fizeram uma estrutura grande pra o Toby voltar, pra não aparecer e tal. E até o ator não quis atuar, tá ligado? Eles pagaram dinheiro. O Toby Maguire. Um acordo lá e tal, mas é como se ele tivesse cansado do personagem. Ele só fez pra agradar mesmo aos fãs e dar um fechamento. E é tanto que ele aparece sem nem. Ele aparece de roupa. Ele não tá. Só vibrou mais com o Andrew. Eu mesmo. Não, você, mas a gritaria com o menino. Sem falar que a gente não sabe. Mas sabe o que eu acho também? Eu acho que. É tanto que apresentaram, desculpa, mano. Apresentaram primeiro o Andrew Garfield pra depois apresentar o cara. Porque é tão rápido a apresentação de um pro outro.
que você nem considera que vai aparecer agora ali o cara. É. Então ele pega você e dá na facada, e você até esquece que o Andrew Garfield tá lá. E o Andrew diz assim, você vai lutar com essa roupa de pastor? Então. Aí ele... Mas eu acho que eles tentaram não colocar tanto foco no Toby, porque senão ele acabaria engolindo o filme. Também, e o próprio Tom Holland, né? Isso. Sem falar que já tem os vilões dele que tá consumindo mais tela, né? É verdade. São três vilões do Toby, dois do Andrew. Ou seja, tem mais vilões do... Três, não? É, que é o... É três do Toby. O do Andrew. Três do Toby e dois Autops, do Andrew. E Areia. E dois do... Pois é. Tá ligado? Como Angelina Jolie lá em Eternos, né? Não deram tanta cena, tanto tempo de cena pra ela, porque ela é a... Porque ela engoliria o filme. Ela é a cara, como diz. Então, mas... eu acho que eles tiveram esse cuidado também. Também outra coisa, se a gente vê no filme do Homem-Aranha, geralmente são três filmes pra finalizar, né? Uhum. Teve a trilogia do Toby, teve agora... Deve ter a trilogia do Espetacular Homem-Aranha, que acho que vai vir. Culpa e dele, agora... né? Não teve o terceiro, né? Claro. É. Que teve umas treta lá com um relacionamento que... acabou. Mas eu espero que tenha a terceira. E aí, todo mundo falou no começo, né? É Batman. The Batman. 4 de março. Tá para 4 de março. É. Então, este filme... Carnaval, né? Carnaval. Pleno carnaval que não vai ter, então... Mas sem março, carnaval esse ano? Não, esse ano. É porque a gente... esse ano. A gente pega... a gente pega ali... Comecinho, né? Final de março. Na verdade, carnaval é final de março. 4 de março vai estar fechando o carnaval. Acho que é uma quarta-feira, um negócio assim. Isso. Vai estar fechando o coisa. Eu tô esperando os teasers, os trailers estão tudo bom. Eu quero deixar registrado que desde que anunciaram, inclusive lá no grupo que a gente tinha, desde que anunciaram o Robert Pattinson, eu disse, minha gente, vamos dar uma chance pra ele. Era porque ele tá fazendo filmes bons. Que ele consegue, né? Baixo orçamento. Independente. Não vamos nos apegar a Crepúsculo. Inclusive, que ele fez numa época que ele era jovem ainda, tava inexperiente, né? Em filmes, né, grandes. Então, ela e ele, no caso, né? A Kristen, ela tem uma afeição pra todos os filmes que ela faz. É. Aquela boca... Alegre. Triste, alegre. E os dentinhos assim. Mas ele cresceu muito, minha gente. Ele cresceu muito como ator. Sem falar da cara, lá no filme do Pinguim tá sensacional. Sim, tipo, ficou muito boa. Tá, irreconhecível, né? Não, e outra coisa. O Colin Farrell. Eles já confirmaram a série do The Gotham. Do Gotham, né? Sobre o Pinguim. Sobre a Gotham City, sim, que vai abordar sobre o Pinguim. Isso, vai ter um Pinguim. Vai centralizar o Pinguim, o surgimento. É bem parecido com a série que a gente já tem, a Gotham. Né? E ele vai pegar uma coisa muito boa, que é essa parte noir do Batman. Sim, que de investigação. De investigação. Que louco, né? Deixar registrado aqui, melhor maquiagem o filme vai ganhar. O Oscar. Não, com certeza. Porque tá reconhecível quase todas as maquiagens. Nossa. Né? Não, e o próprio Batman, porque ele, por baixo da máscara, ele tá com uma maquiagem. Isso. O Batman. Né, o cara. Então ele tá com a maquiagem por baixo. Ele tira o capacete, os olhos dele estão tá roxo, branco, né? Uma maquiagem branca com. Então, mesmo você não sabe se é bom com máscara ou sem máscara. Porque o Batman do George Clooney tirava a máscara e não tinha nada, não, né? Nada. Até o olho pintado, que pintado, era preto, sumia. Né? Sumia, era. Ele é a vingança, né? Exatamente. Então vai ter essa parada muito investigativa, que é o que a gente tá esperando, até porque é o charada. É o charada, né? Se falar que é no início do ano. Eles estão fazendo todo um mistério, pessoal, né? Onde tá, né? Esperando aí, ainda vai ter um pouco órfão do Homem-Aranha. É por isso que eu acho que vai ser a mesma sensação. Galera, órfão do Homem-Aranha. É, vai ser a mesma sensação, porque vai ter a questão dos Batmans. Sim. Nostalgia, que é, se a gente for fazer um paralelo com o Homem-Aranha. Vai ter o Flash, que é algo neto, né? E a questão, outra relação aqui é a redenção do Tom Holland, que provavelmente vai ser do mesmo ator, o Flash. A redenção dele, do jeito que vai ser apresentado o verdadeiro Flash. O verdadeiro Flash, ele não teve tempo, né, nos outros filmes. Teve Liga da Justiça, teve aquele o Snyder Cut. Agora, no Snyder Cut, ele ficou muito mais bem aproveitado, mais Flash, né? Ficou mais Flash. É. Aproveitaram muito mais as habilidades dele, os poderes dele. Você pode ver o nível que ele pode chegar, né? Ele só tem 30 minutos de tela, né? 30, 40 minutos de tela. Né? Sim, do carro, mas ele tipo, todo o processo que acontece no Snyder Cut é ele. É. Inclusive, ele quase quebra a barreira, né? Isso. Ele mesmo ali pode até dar um gancho ali dali pra o. Dar um flashback daquela cena pra fazer o.
O Flashpoint, né? Como dizer já que ele, voltou dizer que ele rachou com a realidade, né? Então, este Batman, ele realmente vai ser um Batman diferente. Não é o Tim Burton, porque a sequência de Batman do Tim Burton ali, que veio na década de 80 para 90, até próximo de 2000, eles tentaram refazer o Batman primeiro. Sim. Então eles estavam numa eterna tentativa de trazer o Batman do Tim Burton. É. Batman do Tim Burton. Não deu certo. Não deu certo. O Batman do Tim Burton acabou. É tanto que quando veio o remake, né, que veio o Batman Cavaleiro das Trevas, pô, a gente achou fenomenal, porque ele não... Ele tirou aquela parada tosca que os caras estavam querendo fazer e disse, ó, esse é um Batman meu, esse é o meu Batman, esse é o nosso Batman aqui. E esse Batman vai fazer a mesma coisa. Porque a gente não viu nenhum Batman Liga da Justiça, né? Porque assim, eu, o Batman da Liga da Justiça, que eu tava até falando com um amigo meu, eu gosto muito do Batman do Ben Affleck. Eu gosto realmente também. Gosto. Só que ele já mas a introdução dele tá totalmente tosca, totalmente errada. Ele já tá cansado, né? É já um Batman, tá muito cansado. Você não viu nada do cara? Então você não viu nada, realmente. Eu gosto daquele Batman, mas ele é o Cavaleiro das Trevas, né? Bem... Você entende. É uma inversão de valores, porque o Batman não era pra ser aquilo. Não era pra ele estar tá preocupado. Batman sorrindo, com ele, né? Não era pra ele estar preocupado com ele. Ele tá nem aí pra Liga da Justiça. Ele não tá nem aí. Você pode pegar quadrinhos, acho que 20% dos quadrinhos ele tá se incomodando com a Liga da Justiça. O resto não tá nem aí. Que chame ele pra resolver as paradas que ele sabe que vai resolver. E esse Batman vai ser diferente. E esse Batman vai ser psicologicamente abalado. Você vê nos trailers que o Robert Pattinson vai encarnar um Batman, tipo, estilo Coringa, tá ligado? Meio loucão. Tipo, bate. Ele não sabe o quanto tá a sua raiva. Ele não sabe controlar a raiva ainda. Até que o Alfred, né? Que vai ser um ator foda. Que é o que fez o Planeta Macaco. Fez o Meu Precioso. O Globin lá. No Senhor dos Anéis. E eu acho que... O Sméagol, desculpa. Ele tem tudo pra ser o melhor Batman já feito. Isso é a minha aposta, tá? Eu posso estar errado depois. Ele pode rivalizar com o Nolan, né? Bale, com o Batman do Nolan. Assim. Eu acho que a questão do Batman, talvez ele seja melhor, né? Talvez o filme não consiga ainda bater o filme o do Nolan. Cavaleiro das Trevas. Uhum. Mas talvez chegue muito próximo ali, né? Aí se bater, tudo bem, né? Sim, estamos lá, não, que bata, é o que a gente quer ver coisa quer, boa, né? Né? Que a gente vê, quer ver que... Cresça, né? Cresça, e vem o outro Batman. E aí, vem outro. Né? E quem sabe reformular a Liga da Justiça, pelo amor de Deus. Tá precisando. Vocês já falaram sobre o Adão Negro? Não falamos do Adão Negro, porque o Adão Negro não é um herói. Um antivilão. Antivilão? Não, mas pode ser, mas pode falar. A gente pode fechar e pode ver. Pode ser o filme que você está esperando. Mas né? Já acabou quem a lista? Já acabou. Já. Mas aí tem... Porque assim, são muitos filmes. São muitos. Se a gente fosse fazer... A gente pode fazer outro programa falando de mais filmes, porque é muita coisa, pô. É muita só coisa. Só considerações finais são os dois filmes. Pode, né? O Adão Negro e o Pânico. Vocês falaram do Pânico 5. Pânico 5 vai abrir a porta em 2022 aí com força. Que vai ser, acho que é em 17 de janeiro que vai estrear o filme. Então já tá próximo aí, falta alguns dias. 3-4 semanas, por aí. Estaremos lá, com certeza. E outra coisa... Né? Ver as facadas... Mas Pânico é sempre... E falando que ele vai ser um dos filmes... Um soft reboot, né? Vai ser muito mais pesado do que os outros, né? Os diretores... Tu não gosta, não. Mas ele é sátira. O Pânico sempre foi uma sátira, então... Porque o Pânico é uma sátira do filme de terror, né? Não, e os diretores... Vocês já assistiram o Casamento Sangrento? Sim. O mesmo diretor do Casamento Sangrento vai dirigir o Pânico. Ou seja, vai ter muito gore. Os atores, o que fez o The Boys, já falou que tem tonéis de sangue falsos no filme. Ele vai fazer uma homenagem aos clássicos, aos gores, e vai dar um soft reboot. Peraí, o que peste é soft reboot? É pegar os elencos, alguns atores dos elencos tradicionais, trazer porque de volta. Porque sempre vem, né? Que vai ser o trio, né? Com certeza. Sim. E mostrar um novo elenco, né? Que é o base, né? Eles vão trazer eles como fosse uma espécie de ouvinte para o público. Eles vão repassar tudo que aconteceu na franquia. Aquele cara que conta a história para os novos que estão chegando. Entendi. Aí. Com certeza, acho que é algo dos três. Dois ou um vão morrer e vão ficar só dois. E um bem, bem detonado mesmo. Detonado. E vai vir a nova geração aí, né? Que é dos atores de Três Porquês, do The Boys. Essa é uma galera nova, tá ligado? E outra coisa, curiosidade bem legal do Pânico, é que no cartaz, todos os filmes têm Pânico 1, 2, 3, um número. Nesse não tem o 5. Entendeu? Eles não colocaram 5. Só Pânico. É Pânico. Só Pânico. Aí o pessoal já tá teorizando que vai ser um reboot da saga,
Só que... Não, começando... ele já mostrou que não vai ser um reboot, né? Vai ser mais um soft reboot mesmo. É. Como é começando do início. Isso. É. E a Sydney, que é a protagonista, principal... eles já estão querendo não colocar o foco nela. Na Sydney, na história da família e tal. Mas é algo mais do passado. Mas antes da família da Sydney. Certo. Entendeu? E vai ser acontecer naquela mesma cidade. Bacana. Eles vão resgatar alguma coisa do passado que aconteceu macabra na cidade pra voltar. Aí eu pergunto, por que não mostrou isso antes? Não mostrou nenhum nada e tal, essas coisas, tá ligado? Eles só querem ganhar dinheiro com a nova franquia. A nova franquia, entendeu? Exatamente. Agora, o importante é ganhar dinheiro, né? Porque a gente teve aí o Halloween, teve outras franquias. Inclusive vai ter o Halloween The End, né? Que é o final. Que é o final da dessa em trilogia, outubro, né? Isso. Com certeza, né? E ele... em geral, a gente tá a gente tá vivendo uma época de década reboots. De 80, nostalgia, 90, né? Dos reboots. Filmes de terror. Tipo, tivemos aí, né? Até tudo, né? Ghostbusters tá aí, Matrix veio aí. Isso, 2000 até 2010. Tivemos Homem-Aranha com Homem-Aranha de 2002. Isso. Em 2000 até 2012, mais ou menos, a gente teve uns filmes bem Fault Fusion, tá ligado? De gravações que melhoraram a questão do filme de terror, né? Os de gênero de terror. Mas ficou desgastado. O que eles fizeram? Poxa, se tá desgastado, vamos trazer algo novo. Uhum. Aí, poxa, não dá pra trazer algo novo. O que é que vai fazer? Fizeram, né? Fazer o hack, essas coisas, e não conseguiram. É o que eles fizeram. Vamos pegar os antigos, sim, trazer atualizados para o público mais novo. Mais jovem. Tá ligado? Que gosta. E tá funcionando. Tá, sim. E tem muita gente, muita gente que gosta aí de terror, horror, que está voltando pro cinema pra assistir esses filmes, porque sim, eles aí chamam a atenção, né? É, e teve uma série na Netflix que foi sensacional, Rua do Medo, né? Que faz uma homenagem ao filme. Qual? A Rua do Medo. Muito bom. Muito bom. E bom. Na Netflix, na Netflix tem parece, também... A porta parece que não é muito terror. Não. Né? É. E na Netflix... Assista à noite com as portas trancadas. Não? Assista, é bom. E de fone. De fone de ouvido, isso. E na Netflix tem também Slasher, que é uma, sim, que é uma série que ela... Tem o próprio seriado Pânico. Tem o próprio seriado Pânico também. Mas é a melhor série que faz uma homenagem a todos os filmes de terror é American Horror Stories. Isso. Dois da temporada. Ele é bom, é bom também. Somente a nona é... Toda temporada eles pegam uma temática diferente do terror, né? Então isso. Fica um subgênero diferente do terror. É sensacional. É você assistiu American Horror Stories? Lendas Urbanas, né? Também, né? Sim. American Horror Stories. Sim. Lendas, já assistiu? American Horror Stories? É. Assista Portas Fechadas. Eu vou trazer a Poli pra cá, pra esse lado. Lado negro da força. Venha. Venha para o lado negro. Venha para o lado negro. Gente, é papo nerd, é assim, já entrou em séries. É muito comum acontecer isso, né? Mas é 2022, acho que é o ano. Tem muita coisa boa. Mais filme de super-herói do que não, outro a gente, ano. É, e tem muita coisa boa. Sonic, Doe. É, isso. Sabe? Que vai vir. Sim, tem muitos filmes, né? Foi muito bom o Sonic, né, na verdade. E deu uma melhorada, né? Deu uma melhorada. O pessoal deu comparada no Sonic 1 e nesse novo trailer. O brilho, algumas coisas, eles melhoraram. E quando você vai fazer dinheiro por conta Jurassic dos fãs... Jurassic World... Agora Jurassic World, Dominion... Né? Aquaman já foi encerrado as gravações. São todos filmes que demoram. É lá para o final do ano. São todos os filmes que vêm. Se eu calculei errado, serão de 10 a 12 filmes de super-herói. Então, da Marvel, DC e entre outras empresas de super-herói. Provavelmente vai ser entre 2 a 1 filme por mês de super-herói. É muita coisa. É muito, é muito. É muita coisa, ou seja, o cinema dos super-heróis ainda está em muito alto. Está em alta. Devido à pandemia, ainda temos, né, muita foram coisa passando, né? Pra 2022. Passando. Então, gente, se você quer ver mais deste tipo de conteúdo, não é isso? Vai deixando seu comentário. Considerações finais, Polly, começando Polly, Caju, Pamela. Só não vou assistir filme de terror, mas... E eu vou trazer ela para assistir filme de terror. Traga para o lado negro da força, Pamela. O lado seduzente. O Caju disse que não gostava muito de terror, como não deve isso? Ser, não, né? Eu não gostava muito daqueles terrores meio bobões, tá ligado? Utiliza o artifício de jumpscare para agradar o público, sim, ligado? Que tem muito filme assim, também atriz paranormal, essas coisas, né? A gente já assistiu nesse ano alguns filmes que apelavam demais de jumpscare e roteiro que é bom, nada. Só susto. Só o susto. É muito bom. Então, você quer continuar vendo esse tipo de conteúdo, comenta aí, segue a gente, dá aquela curtidinha no nosso canal. Deixa vai lá like. No Caju Nerd, nosso parceiro forte, convidado de sempre. E curte lá a nossa página mais uma Spotify vez. Spotify também, Instagram, da TV Liberdade e na Nerdbox também. Isso aí. Valeu, gente. Tchau. Tchau.